A Prefeitura de Itumbiara e o PROCON realizaram por 2 dias nesta semana o segundo feirão de renegociação de dívidas. 93 empresas públicas e particulares participaram do projeto, com descontos de até 100% em juros e multas e parcelamento em até 10 vezes. O superintendente do PROCON, o advogado Alessandro Zanin, destacou que o número de empresas participantes aumentou em relação ao primeiro feirão, realizado no ano passado. A gente ajuda tanto o consumidor a limpar o seu nome, não ter mais dívidas no seu nome e conseguir fazer uma compra no final de ano, e o empresário também, que muitas das vezes ele tem essa dívida já vencida, ele nem está esperando mais receber essa dívida, então a gente ajuda também o banco financeiro dessa empresa. O objetivo do feirão é que os consumidores renegociem as dívidas e tenham possibilidade de comprar no comércio de Itumbiara, principalmente agora no fim de ano. A CDL, Câmara de Dirigentes Lojistas, e a ACISE, Associação Comercial, Industrial e de Serviços, apoiam a realização do feirão. Os presidentes da CDL, Orlando Ferreira, e da ACISE, Luciano Marques, frisaram que o feirão trouxe benefícios para consumidores que tiraram os nomes dos serviços de proteção ao crédito, e para comerciantes e empresários que receberam débitos e podem fazer novas vendas na véspera do Natal e do Ano Novo. O cliente que está no SPC, ele está fora do comércio, ele não está comprando. Então é muito importante que ele faça a renegociação para que o seu nome saia do SPC e ele volte a comprar normalmente, fortalecendo o comércio da nossa cidade. A empresa poder resgatar aqueles passivos que ela não esperava, né? E também a população em termos geral. Eles fazendo isso, eles têm o crédito, né, ampliado, ele pode comprar, o município vai gerar mais renda, então acho que é um ciclo de negócio que beneficia todos, né? O prefeito Johnny Araújo visitou o feirão e disse que a equipe da prefeitura deseja que as pessoas tenham um bom fim de ano, com crédito para fazerem as compras nas empresas de Itumbiara. Esse ambiente favorável, alegre, festivo, é que nós queremos levar para o Natal, para que as pessoas possam realmente se confraternizarem, mas ter alegria, satisfação de estar nas ruas, de estar comprando principalmente no nosso comércio local. O seu Luiz Carlos tinha uma dívida com uma operadora de telefonia e foi ao leilão para tentar renegociar o débito. Teve um mês que eu não dei conta de pagar a parcela, aí foi acumulando, aí não dei conta. Aí eu fiquei sabendo que hoje tinha esse feirão, falei, eu vou lá negociar porque o nome da gente é muito importante, tá limpo. Aí eu quero limpar meu nome.